Horizon Zero Dawn, um exclusivo PS4 totalmente em português. Isto é para os jogadores. Ora, saudações, NetWebAtacas, sejam bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube. Vamos estar direto para o TikTok daqui mais a pouco, mas hoje temos aqui então o set completo de Horizon Zero Dawn. Portanto, mais uma lenda dos videojogos, mais uma skin que provém de um exclusivo da PlayStation. E temos aqui então a Aloy com o seu set completo, que inclui um emote, um glider, uma picareta, uma mexida, um envelopamento e ainda um wallpaper para quem comprar o set completo. Portanto, 2600 V-Bucks, vamos analisar esta skin que esteve ontem com o desconto, não é? Com o desconto, com o campeonato, não é? E agora vai estar num MTL por tempo limitado com a Lara Croft, em que ou inserires, então, ou entras nesse MTL, vais ter então a possibilidade de jogar com a Aloy ou com a Lara Croft. Portanto, uma boa e excelente oportunidade para quem não tem V-Bucks para comprar a Aloy ou quem ainda não comprou o passe de batalha para ter a Lara Croft. E vais poder usar então o arco ou as pistolas duplas. Portanto, temos aqui mais uma skin dos videojogos e vamos analisar. Tem a posição bem da fixe. Pá, tem lá a cena do dispositivo, do que ela usa na orelha, os olhinhos e tal. Conclui uma partida na PlayStation 5 para desbloquear o estilo Aloy, caçadora do gelo, inclui uma tela de carregamento, ok? Portanto, está muito parecida ao jogo. Nós tivemos aí o trailer logo inicial, não é? E basicamente está muito parecido. Portanto, isto é uma espécie de tribal que junta então esse mesmo aspecto com partes mecânicas, não é? E agora está muito fixe. Eu gosto muito da pose dela. Exilada, emissária, heroína. Nice. Pá, está muito fixe esta skin. Está muito fixe. É a segunda skin da PlayStation. Portanto, a primeira foi o Kratos, não é? Kratos. E agora está aqui a Aloy. Temos aqui esta mochila, que é uma mochila que tem esta aparência em certas partes da ilha. Portanto, isto está espalhado, esta mochila está espalhada na ilha. Dá para destruir. Não é? Temos ali o líquido que mexe pouco, não é? Se calhar em movimento na vertical ela deve mexer um bocadinho mais. Temos aqui a lança da Aloy. Pá, é uma lança, tem ali aquela cena do escudo e assim. Pá, está muito fixe, não é? Está muito parecido. Oh, e temos aqui um dos inimigos mais difíceis do jogo, não é? Quem já jogou Horizon Zero Dawn sabe do que eu estou a falar. Os pássaros são bem lixados. Este não é daqueles pássaros mais difíceis. Há um que parece um falcão, que é muito mais complicado de abater, não é? Mas também depois ganhamos grande loot para aumentar as munições e fabricar outro tipo de armas. A Aloy utiliza somente o arco, não é? Utiliza basicamente o arco. Tem muitas versões desse mesmo arco. Se calhar foi aí também que a Epic Games foi buscar um pouco a ideia de fazer o craft dos arcos. Está muito fixe. Temos aqui o envelopamento. É totalmente fixe, não é? Pá, fica muito bem ali. Vamos fazer aqui a voltagem. As minhas. Aqui estão para editar aqui um bocadinho. Pistolita. O nosso Rockets e o nosso barquito. Nice. Depois temos aqui o emote. Aí está, portanto, ela é muito à base de hologramas também no jogo. Com Horizon. Muito fixe. E temos aqui um wallpaper que é exclusivo então para este bundle. Temos ali o Peixoto. E temos ali a nossa Aloy pendurada no autocarro. Um pouco ao estilo do. Um pouco ao estilo do nosso amigo. Nosso amigo ali do John Z, logo no início da temporada. Quem tem aqui? Alteza! Cala-te. Silenciado. Vamos lá aqui então continuar. Portanto, este set depois está disponível na sua versão singular, não é? Vocês podem comprar tudo, mas aqui não ganho wallpaper. Depois temos aqui a nossa bombardeira sombria. Aí está, mais uma vez esta variante da bombardeira aqui a sair na item shop. Não se esqueça de levar um guarda-chuva, não é? A mochila. Também é uma skin que vocês conhecem bastante bem, temporada 6. Temos aqui a trovejareta, também uma das picaretas mais cobiçadas do Fortnite. Temos aqui o símbolo sombrio, este glider que é um glider com as runas do Cube Kevin, mas é um glider com o seu formato standard. Temos aqui o pulso,
temos o rosto reluzente, isto vai mudando ali o layout das cores, temos aqui a fluida, que é a versão feminina do corpo, com estas cores, estrela vibrante, temos aqui esta picareta, um achado vibrante, portanto isto vai fazendo ali o set das cores todas, não é? Neons. Este glider, como aparece, a maneira como aparece este glider é que é totalmente espetacular. Olha aí. Xê, meu Deus. E depois temos aqui o perigo sónico. É. Portanto, também é um set fixe. Claro que depois pode comprar tudo separadamente. Depois, e vamos ter que entrar aqui na pasta da Atenas. Portanto, demos só aqui um segundo para entrar aqui na pasta, meter a password Epic Games. E já cá estamos na pasta, vamos ver aqui há quanto tempo é que estas cenas não saem. Portanto, aqui o nosso Beast Mode não sai há 40 dias. Ah, até saiu há pouco tempo. Saiu há um mês para aí. Beast Mode. Portanto, são vários estilos, não é? Portanto, rinoceronte. Isto supostamente é um urso. Isto supostamente é uma pantera. E isto supostamente é um leão. Portanto, temos aqui então vários animais. É? E depois esta mochila aqui também tem as suas 4 versões. Portanto, quem curte versões para esquadrão, tal como o espetacular, não é? Os patos, temos aqui também um set de skins que pode fazer então uma boa aparência com o vosso esquadrão totalmente completo. Ui, agora temos aqui a cromada. A cromada não aparecia há 101 dias, não é? Então não é assim tão raro, ok? Não é assim tão raro. Há coisas mais raras, não é? Vocês sabem que têm estado a sair skins com mais de 600, 700 dias, porque simplesmente o pessoal está a vender contas, ao desbarato, e está a acontecer muito scam de contas também. Portanto, e temos raros, nomeadamente, vender ou compra. Portanto, a Epic Games está a libertar estes itens para combater um pouco isso. Temos aqui o Glup, que é um envolvimento também bastante porreirinho, não é? Quero ser G-Bucks. Temos aqui o Supercarregado. Ui, Supercarregado também é uma dança que não aparece há muito tempo. Há 113 dias. 3 meses. Está muito fixe. E depois temos aqui In Your Marks. Pá, e no In Your Marks é a primeira vez que aparece. Isto é novo. Eu não tenho. Não aparece aqui na. Yeah, Abril. Abril 16 de... Isto é a primeira vez que aparece, não é? Não tem aba de novo. Depois temos aqui esta skin. Epá, eu comprei esta skin que foi daquela cena da escolha da comunidade, que por acaso nunca mais aconteceu, não é? Temos aqui os golpeadores melosos, temos o gingado solto, temos aqui o guarda da moita e temos aqui a mochila melosa e o glitter. Portanto, isto faz tudo parte do set do vestiário da Brie Larson. Mas acontece que há aqui uma coisa muito fixe. Esta skin tem montes de estilos. Olha quantos estilos esta skin tem. Eu pensei que esta, quando comprei esta skin, que era este estilo, não é? Que era o normal. Mas depois saiu o estilo de primavera, não é? O estilo do outono. O estilo do inverno. Já havia o do verão, que era o standard. E agora sai este. What? E tem ali um colarzinho a dizer BB, não é? Pá, esta skin tem 5 estilos. Eu podia comprar isto também por 300 V-Bucks, mas não está a perceber. Esta skin custa 1200 V-Bucks. Pá, eu acho que é uma skin bastante porreirinha, não é? Para fazer de esquadrão, não é? Para completar o vosso esquadrão. E basicamente é isso. Temos aqui ainda também as skins do anime. Epá, eu não sei se compro isto. Pá, não sei. Eu só curto aquela ali de branco, não é? Mas isto está a dar grande... Está a ser muito acariciada aqui pela comunidade, não é? Portanto, temos vários itens, temos aqui a nossa anime, temos aqui a mochilinha ali com o coelhinho, temos aqui esta gaja com os tatus, com as tulipas aquelas, ou o que é aquilo, com a mochilinha ali com a espada, mas esta aqui tem um estilo mais boneca de animar, não é? Boneca de anime. Pá, e tem um estilo diferente, não é? Portanto, um estilo alternativo, e tem esta mochilinha assim. Portanto, é assim a skin, se calhar, mais simpática, não é? Se calhar menos ameaçadora das três, mas que pá, não sei. Depois também temos aqui as picaretas. Todas as picaretas são picaretas que são duplas e únicas, portanto, elas formam uma e formam duas, portanto, podem ser das duas maneiras. Têm estilos selecionáveis. Aí está. Curto mais esta, duas espadas. Não curto tanto esta, não é? Esta versão. E aqui também temos duas adagas
E temos este machadinho. 1200 V-Bucks, também temos aqui as picaretas. Isto está aqui, para quem ainda não comprou, ou quem gastou 20 paus da primeira vez que isto saiu, agora está a 15,99 devido ao Mega Drop. Temos aqui então a Fortnite Blade das Vulcânicas, que contém então skins que ele já tem, portanto também não vou comprar. Passe de batalha nível 25 e temos aqui também o nosso clube Fortnite, que está aqui inspecionado pelo nosso clube. Portanto, temos aqui a nossa Ali, não é? Temos esta mochilinha, temos esta picareta e este envelopamento. Portanto, esta é a loja para o dia 16/4/2021. E muito obrigado a todos os que estiveram aí. Deixem nos comentários qual foi o conteúdo ou o artigo da loja que mais gostaste. Não esqueças de subscrever. Usa o meu código NetWeb na loja. Estás-me a ajudar a mim ao canal. Fica bem, porque estas teus os vossos. E boa sexta-feira e um excelente fim de semana. Fui!